O Ministério Público e o Instituto Natureza do Tocantins vão apurar uma denúncia de que a Prefeitura de Pium, no oeste do estado, estaria desmatando uma área de preservação permanente e uma unidade de conservação. O terreno de uma propriedade particular foi solicitado na justiça pelo município para que fosse construído um estacionamento para ser usado na temporada de praia, entre os meses de julho e agosto. A região é uma área de preservação permanente e uma unidade de conservação. O objetivo da construção do estacionamento seria para atender turistas que visitam uma praia às margens do rio Javaés. Uma liminar da primeira vara da comarca de Cristalândia, de 13 de julho, concedeu à prefeitura a desapropriação da área por utilidade pública. Conforme a denúncia feita pelo proprietário da área particular, o município não possui autorização para o desmatamento com o objetivo de ser usado como estacionamento. Uma decisão do desembargador Marcos Vilas Boas desta terça-feira, ingressada pelo proprietário, suspendeu a liminar que concedia a desapropriação. A área, segundo o denunciante, faz parte da APA Ilha do Bananal Cantão e é local de monitoramento do projeto Quelônios do Tocantins. Por esse motivo, o município teria que solicitar o licenciamento ambiental específico do Naturatins, o que não teria ocorrido para justificar os trabalhos. Como a prefeitura já deu início ao desmatamento na região, a denúncia cita que máquinas pesadas para corte de aterro e outras ações que colaboram com a irregularidade ambiental foram realizadas pelo município. Além disso, o denunciante afirmou que a prefeitura tem apenas a autorização para o uso da área da Praia de Areia e que não haveria necessidade dos desmatamentos. O Naturatins informou que a denúncia foi oficializada na última segunda-feira, dia 17, e que a gerência de fiscalização encaminhará a equipe ao local para verificar os fatos relatados. Já o Ministério Público informou que instaurou uma notícia de fato para apurar o caso.